Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras.
E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos,
pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca.
e pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos.
E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor,
como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras.
E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos,
pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca.
E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos.
E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor,
como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor,
porque Tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as Suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos Seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a Sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E Tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os Teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos Teus testemunhos. E por guardar também os Teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às Suas palavras. E eu não saí dos Teus juízos, Senhor, porque Tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as Suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos Seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a Sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E Tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os Teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos Teus testemunhos. E por guardar também os Teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às Suas palavras. E eu não saí dos Teus juízos, Senhor, porque Tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as Suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos Seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a Sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E Tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os Teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos Teus testemunhos. E por guardar também os Teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às Suas palavras. E eu não saí dos Teus juízos, Senhor, porque Tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as Suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos Seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a Sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E Tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os Teus mandamentos estão sempre comigo.
E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento
e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos.
e também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar, é mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias.
E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor,
como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo.
e também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho. Amém. Ó Senhor, como eu amo a sua lei. Ela é a minha meditação todos os dias. E tu, ó Senhor, me fazes muito mais sábio do que os meus inimigos, pois os teus mandamentos estão sempre comigo. E também tenho muito mais entendimento do que os meus próprios mestres, porque eu medito sempre nos teus testemunhos. E por guardar também os teus preceitos, Senhor, eu sou mais prudente do que os idosos. E também me desviei do caminho do mal, só para obedecer às suas palavras. E eu não saí dos teus juízos, Senhor, porque tu me ensinou. Ó Senhor, como é doce as suas palavras ao meu paladar. É mais doce que o próprio mel na minha boca. E pelos seus mandamentos eu alcancei, Senhor, o entendimento e me desvio do falso caminho.